Desabramente, o Centro de Rescate e Coordenação de Guarda-Costa detectou um boto suspeitoso navegando na parte 18 oeste de Corsol. O boto começou a navegar fora da parte 18 e a logra de Gatera. Missora Centro de Rescate e Coordenação de Guarda-Costa a dirigir tanto patrulhando de Guarda-Costa na terra para a área indicada e também manda helicóptero de Guarda-Costa para controlar a área. Polícia junto com o Marcio e também do Guana a ser ponendo na altura para não também vai dentro da área. Depois de um busque da dentro de monte de pano com o qual estava da uma base será a lograr detener um total de 2 pessoas indocumentadas. Tur estava da nacionalidade venezuelana. Durante a investigação na União Ilegal ela aventou para o uso. Arma de candela, qual misura que da confiscar. Também a polícia me compreende que estava tratado de um grupo de 25 latinos, mas somente de 2 a ser aí. Em caso, da investigação.